over there in the corner of the dance floor, and I know you're acting shy, looking at the corner of your eyes. So I pick my heart up off the floor, move my feet closer to yours, catch my breath, and I say, I'm the one you're looking for, boy. So come on, come on, dance a little dance, take my hand, darling, take a chance. You be my queen, I'll be your king, show you everything that you've been missing, shorty. So come on, come on, dance a little dance, got me in a trance in just one glance. So don't wait no more, I'm the amor, I'm the one you're looking. Fala pessoal, buongiorno, amici miei, e sejam bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. Eu sou Angelo Baietta, especialista imobiliário aqui na praia de Peruíbe. E hoje quero te apresentar uma casa com uma área de lazer muito bem projetada, duas suítes, apenas 400 metros do mar. Então, me acompanha até o final, que eu vou te dar todos os detalhes e informações deste belíssimo imóvel. E, como sempre, peço a tua ajuda antes de começar com a apresentação. Então, dá aquele tapa no like, né? Curta esse vídeo, se inscreva no nosso canal para sempre ficar informado de todas as novidades do mercado imobiliário aqui da praia de Peruíbe. Mas agora vamos começar com a apresentação, então me segue e vem comigo. Bom, gente, vamos entrando aqui e olha só que belo imóvel que a gente tá aqui, né? Então entra comigo, se sinta à vontade, né? Que a casa é totalmente sua a partir de agora. Bom, um imóvel aqui é edificado num terreno de 250 metros quadrados e uma área construída aqui de aproximadamente 100 metros quadrados, né? Então, área de lazer aqui bem espaçosa, bem grande, tem bastante quintal, né? É, sobretudo por assim, a criançada, né? Brincando aqui, já me imagino, né? Cheio de crianças, né? Brincando aqui na piscina, correndo. Que aqui tem bastante espaço. Bom, é uma piscina aqui bem ampla, espaçosa. Ó. Aqui temos uma piscina de quase 7 metros, né? 7 metros por 4 metros. Tá? Então, a piscina bem ampla, né? Realmente. Olha só aqui. Delícia de piscina, né? Bom, a gente tem aqui também, achei, porque você não encontra hoje em dia, né, casas com, aqui temos um laguinho, né? Eu chamo, gosto de chamar de laguinho, né? Eu vi os peixes aqui, mas acho que eles estão meio escondidos, né? Ó, mas a água tá limpinha, né? Tá bem bonito, né? Agora, nosso espaço gourmet, ele é em formato de quiosque, né? Então, você tem toda essa área coberta aqui. Ó, aqui. Cantinho do guerreiro. Lindo, bonito, ó. Churrasqueira aqui. Muito boa, bem moderna, né? Que boca larga, vai fazer felizes muitos churrasqueiros de plantão, né? Com certeza. Bom, aqui temos também uma pia de apoio, né? Aqui, ó. E é bom que aqui de cima você tem toda a visual aqui da parte da piscina, né? Bom, aqui você tem uma área de serviço, né? Aqui bem na entrada. Bom, garagem aqui é bem ampla, né? Acho que uns 3, 4 carros que cabem todos, né?
Com certeza. Bom, mas agora vamos entrando aqui, uma porta de vidro aqui. Na entrada, olha aqui, sala bonita, uma sala, dois ambientes, né? Integrada aqui com a cozinha, né? Ó, tá bem boa, né? O que você acha? Ó. Tem alguns móveis planejados, né? Uma pia aqui bem grande, com cooktop. Uma casa, sim, logicamente, foi mais pensada para temporada, né? Final, férias, né? Tá? Então, mas com certeza, você que está comprando uma casa desse tipo, né? É ótima também para morar, porque o bairro aqui realmente é ótimo, né? Bom, lavabo aqui, serve área. E temos duas suítes. Olha que enormes são essas suítes. Ó. Ó, aqui cabe assim, duas camas de casal tranquilamente. Tem mais espaço aqui para guardar a bicicleta e tudo mais, né? Ó. Aqui são espreguiçadeiras, né? Aqui da casa. Para colocar lá na piscina. E agora, olha só. Que banheiro, você tem também até uma hidromassagem aqui, ó. E olha que legal, a hidromassagem ela dá para um jardim de inverno. Achei bem legal isso. É, já vem com ar-condicionado. E agora tem a última suíte, né? Também ela tem um ar-condicionado, tá? Então você não vai passar calor aqui não. E aqui o banheiro da suíte, né? Ó. Bem legal, né? Realmente uma casa surpreendente para vocês que estão procurando uma casa na praia com um mar de lazer boa, espaçosa, né? Esta casa está pronta para você e sua família. Valor de venda, R$510 mil, documentação perfeita. Se você precisa financiar uma parte, não tem nenhum problema. Mais informações aqui abaixo do vídeo, na descrição você encontra todos os dados técnicos deste belo imóvel. Então, o que você está esperando? Só falta você ligar nos números que está aparecendo agora na tela, agende a sua visita, entrando em contato com o nosso time de corretores. Como sempre, nós vamos te ajudar a escolher o imóvel ideal para você e sua família. Gente, um grande abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!